Olá, hoje nós estamos aqui com um convidado muito especial, Dr. Luciano Borim, e nós vamos falar sobre cirurgia plástica. A cirurgia plástica no Brasil em 2020, ela estava em segundo lugar. Foram realizados mais de 1 milhão de cirurgias plásticas. Em 2021, o Brasil passou a ser o primeiro país que realiza cirurgia plástica, seguido dos Estados Unidos, México e Rússia. E esse assunto é, assim, de muita curiosidade, porque nós temos muitas dúvidas com relação à cirurgia plástica. Doutor, muito obrigada por ter aceito o nosso convite e eu gostaria que você se apresentasse. Obrigado, Beth. Obrigado aos ouvintes que estão participando. É uma apresentação breve. Eu sou avarense, nato, nascido aqui. Fui aos meus 16 anos para São Paulo fazer cursinho, fui fazer faculdade na PUC Sorocaba, né? Depois disso, fui fazer uma residência de cirurgia geral em Campinas, voltei a Sorocaba, fiz residência de cirurgia plástica, voltei a Campinas, casei, tive a oportunidade de me casar com minha esposa, maravilhosa, e acabei me atuando dentro da área de cirurgia plástica desde então. Então, de lá para cá, alguns caminhos entre Campinas, Indaiatuba, Sorocaba, me trouxeram de volta a Varé. Então, eu trouxe a família, nós viemos para cá há mais ou menos 8 anos, estamos alocados de novo na cidade, na minha cidade natal. Então, essa foi a trajetória bem resumida, mas ao longo desse período a gente tem, graças a Deus, colecionado muitas alegrias. Que bom. Doutor, com relação à formação, a importância, na verdade, da formação do cirurgião plástico e da inscrição no conselho de classe, a formação. Fala pra gente quantos anos são de estudos para pessoa se tornar um cirurgião plástico, assim, de qualidade, na verdade, né? Profissional qualificado, digamos assim. Beth, esse é um assunto bastante em voga, tá na atualidade. Se discute muito a formação dos profissionais que estão aí, mas a formação especificamente em cirurgia plástica, para você ter um título de cirurgião plástico enquanto médico titulado, você tem alguns caminhos. Primeiro, a faculdade, hoje 6 anos de estudo. Atualmente, hoje se exige 2 anos de uma formação básica em cirurgia geral e mais 3 anos de cirurgia plástica. Embora pareça, a cirurgia plástica não agrega somente essa parte estética, ela tem inúmeras outras áreas de atividade. Talvez a gente fale um pouquinho mais para frente a respeito. Uhum. Então, essa é a formação básica do cirurgião. Mesmo assim, você sai de uma residência de cirurgia plástica com um título e você vai agremiar a sua formação profissional uma formação pessoal e técnica específica da maneira que você gosta. Então, nós temos hoje uma gama de excelentes profissionais no Brasil titulados desta forma e cada um com uma visão diferente para se alcançar algum tipo de resultado. Então, isso é uma rotina hoje no Brasil. Uhum. O que hoje se discute um pouco é a formação dos profissionais de uma maneira um pouco mais, vamos dizer aí, não tão alinhada com o que o MEC exige, ou com o que a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica pede para que você tenha de básico para ser um cirurgião plástico. Então, para quem tiver, eu gostaria de ficar um pouco mais atento, aconselho que vá procurar a Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica no site, e lá você vai localizar os colegas que são efetivamente cirurgiões plásticos que a sociedade os tem dentro da sua caderneta de profissionais. Na verdade, é importante que ele faça parte da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Sim, né? As atualidades, as atualizações, os acontecimentos no rumo mundial do ponto de vista de cirurgia plástica estão alocados dentro dessa sociedade. O resto, vamos dizer, são apêndices com uma formação um pouco mais deficitária, mas também realizam esses procedimentos. Sim. Doutor, existe assim uma idade para fazer cirurgia plástica? Como que funciona nessa questão da idade da pessoa? Tá. Com algumas exceções de cirurgias próprias dos pacientes infantis ou das crianças ou algumas patologias em específico a cirurgia plástica trata, o que a gente procura ou busca hoje, mesmo tentando agremiar ao que existe hoje na lei, é tentar trazer a cirurgia plástica para quem tem um pouco mais de responsabilidade civil, ou seja, o paciente que ou está acompanhado de um pai, de uma mãe que seja menor de idade ou alguém acima de 18 anos. Mas nada impede de você atuar
nesses pacientes que gostariam, desde que os pais estejam acompanhados. Então, não há exatamente uma idade limite. O que a gente preconiza é que, pelo menos, a formação, enquanto adolescente para adulto, ela já esteja completa, para não ter algumas alterações hormonais e assim por diante. Então, a gente pretende que tenha uma resposta da cirurgia plástica, no caso da estética, que seja levado mais para esses pacientes mais, vamos dizer, mais desenvolvidos. Uhum. Doutor, quais são as cirurgias plásticas mais procuradas hoje em dia? Porque nós sabemos que existem, assim, algumas que são as cinco que são principais, né? Rinoplastia, lipo, abdominoplastia, blefaroplastia, prótese de mama, mas, assim, essas são as mais procuradas mesmo. E quais são, assim, que você considera as que mais são procuradas mesmo? Bom, dentro da cirurgia plástica, o entendimento que se tem, essas cirurgias do porte mais jovial, vamos dizer dessa forma, elas estão mais corriqueiras. Então, lipoaspirações, próteses de mama, cirurgias de lifting mamário. Então, essas cirurgias são as mais corriqueiras, abdômen, pós-gestações, são as mais corriqueiras. Com o avançar da idade e com o tempo do profissional, algumas outras cirurgias já se tornam, dentro do ambiente do profissional, um pouquinho mais complexas, como retidoplastia, rinoplastia, cirurgias de contorno corporal. Então, depende muito, mas realmente essas cirurgias são as que mais aparecem no nosso consultório, dessa forma que você pontuou, e dali para frente a formação do profissional vai acabando delineando um pouquinho as cirurgias um pouco menos, vamos dizer assim, menos procuradas. Entendi. Doutor, a gente sabe que hoje em dia alguns equipamentos, eles ajudam muito na recuperação, né? No pós-operatório, digamos assim, da cirurgia plástica. Você indica algum procedimento no pós-operatório com algum equipamento ou, na verdade, a drenagem? Porque a gente sabe que a drenagem linfática é também importante no pós-operatório. Então, eu gostaria que você falasse um pouquinho da importância do pré-operatório, do pós-operatório e desses recursos que hoje tem. Pois é, a tecnologia é sempre bem-vinda para tudo, Beth, para tudo. Então, a tecnologia está aí, ela avança. Ela está no nosso meio, de alguma forma renovada do que existiu no passado e hoje se melhorou, enfim, as coisas vão crescendo. Então, hoje, por exemplo, dentro da lipoaspiração existem N aparelhos agregados a um tipo de lipoaspiração. Então, hoje se vê Renuvion, então as cirurgias de alta definição. Mas a base sempre é a mesma, você vai trazer a base do que é o que você aprendeu para você aplicar ou usar dessas novas tecnologias. Tá? Agora, a drenagem é excepcional, é algo que ajuda muito o paciente. Você tem que ter um profissional com uma certa habilidade para que manuseie esses pacientes, que normalmente são cirurgias de alto descolamento de tecido, tudo, e você tem que ter uma formação um pouco diferenciada. E nós aqui em Avaré temos muitos profissionais que estão preparados para isso, para poder atender esses pacientes. Porque você necessita que esse retorno, que esse tipo de atividade vai te dar num pós-operatório é muito bom. Então existem sim, as drenagens são indicadas com o seu tempo específico para cada procedimento, depende da evolução. Se você não tiver nenhuma intercorrência cirúrgica e você for andando junto com esse profissional que está habilitado para fazer a drenagem, sim, a gente pode indicar alguns aparelhos que são de usos deles também, advindo, por exemplo, ultrassom, alguns aparelhos hoje que estão se usando, que também a gente acaba, é tanto que a gente acaba tentando selecionar. Mas eu acho que é isso, a base é a tecnologia. Na verdade, doutor, o pós-operatório é assim muito importante, né? Da cirurgia. Eu falo que a cirurgia ela é super eficaz, mas se você não fizer um pós-operatório muito bem feito, às vezes o resultado não é tão eficiente assim. Então, eu falo que o pós-operatório é super importante. Não sei se porque já tem uma formação de enfermeira e tal, a gente já teve contato, né, com as pessoas que fazem cirurgia e eu acho que é extremamente importante o pós-operatório. Com certeza, Beth. O pós-operatório, ele é, se não o mais importante, tão quanto o procedimento principal. Uhum. Então, se você não tem um olhar crítico para aquilo que você está querendo que aquele cliente, aquele paciente alcance,
e ver como está se desenvolvendo aquele pós-operatório, você acaba não alcançando exatamente o que você está procurando. Então, há sim essa preocupação, o pós-operatório é muito importante, tem sim que serem seguidas todas as recomendações do profissional habilitado, da maneira que ele está tentando passar, que é um resumo muito corrido, muitas vezes, numa alta hospitalar, alguma coisa, mas que é, com certeza é o ponto-chave que vai alterar ou não alguma coisa referente ao pós-operatório imediato. Então, é sim, muito importante. E vem a sequência desses acompanhamentos, se tem os fisioterapeutas, as drenagens linfáticas, os cuidados com as cicatrizes, isso é muito importante. Doutor, a gente ouve falar muito no local onde são feitas as cirurgias plásticas. É importante que o local seja habilitado para o tipo de cirurgia, né? Hospitalar ou se for ambulatório. Você avalia isso quando você faz uma consulta do paciente, você fala, olha, essa cirurgia vai ser feita em tal lugar, com ou não a presença do anestesista, como é que você trabalha isso? Primeiro a demanda do qual é o procedimento que você precisa realizar naquele cliente. Segundo, vamos dizer que você necessite de um ambiente asseado, limpo, cuidado, que lhe propicie a qualquer tipo de procedimento, seja ele hospitalar, seja ele em clínica. O que nós temos hoje de hábito é levar ou ter algumas clínicas que fazem pequenos procedimentos nesses ambientes, devidamente registrados, com uma vigilância sanitária passando, com as habilitações necessárias específicas para isso, e as cirurgias de porte maior que necessitam efetivamente de um anestesista, de um ambiente hospitalar, de um ambiente que tenha uma intempérie, por exemplo, alguma complicação e tenha uma UTI para ter um atendimento desse paciente, você precisa. A cirurgia plástica não é uma cirurgia, é uma cirurgia como qualquer outra, ela pode ter suas intercorrências. Então há necessidade de você tentar triar esse paciente e observar o que é sentir dele, o que ele aceita e procurar o melhor ambiente para aquele procedimento, para aquele doente naquela hora. Então, isso depende da cirurgia, então, essa avaliação você já faz durante a consulta, olha, você vai fazer esse tipo de cirurgia, então nós vamos precisar de um hospital, ou é ambulatorial, vai fazer em tal lugar, com todos exatamente. Os cuidados, essa é a habilitação. Ser avaliado. Isso faz parte da habilitação do profissional cirurgião plástico, com a sua boa formação, ele vai estar apto a fornecer isso, com certeza. Porque a gente sabe que é muito importante essa avaliação, né, doutor? Porque não é qualquer clínica que ela tem estrutura para estar fazendo um procedimento, né? E isso é uma coisa, assim, de muito risco. Inclusive, a gente já tem conhecimento de alguns fatos, né? E isso é muito importante, essa avaliação. É isso mesmo, Beth. Isso é público, embora a gente não tente citar, mas a gente já tem alguns dados que efetivamente levam ao melhor caminho, que seria a busca sempre, hoje que se fala muito, da segurança do paciente. Então, se você não procura isso, não oferece isso, você já está praticamente fora, vamos dizer, fora da lei. Hoje, não que isso seja legalmente dessa forma, mas seria importante um local e uma habilitação próprias para isso. Entendi. Pessoal, vamos para o nosso intervalo e voltamos no nosso segundo bloco.